Fala galera, vocês mais um vídeo de Minecraft PE. E dessa vez, pessoal, estou aqui com ele, não estou sozinho. Então pode se apresentar aí, Marioleto. Fala só aqui quem fala, Mariolito, no canal do Gustavo, mano. Vamos lá para mais uma partida de LBSG. De SG, na verdade, né, mano? LBSG é o servidor. Então, primeiramente, galera, o servidor tá aí na descrição. E outra, se você não tá vendo o Mariolito, ele é aquele pontinho azul no meio lá atrás, ó, pulando. Então a gente nasceu um pouquinho longe do outro. Então a parada é a seguinte: eu sou a Katniss. Não, mentira. Eu vou detonar todo mundo aqui, resumindo, beleza? Que viagem, mano. Vou ganhar. Nossa, eu perdi esse começo, velho. Nossa, mano, começamos, vai. Começou. Ó, eu ainda peguei os equipamentos. Cara, eu comecei muito bem. Cadê você, Mariolito? Mariolito, vai, vem cá. Me segue. Beleza. Vai, vem pra cá. Cadê você? Aqui, eu tô... Mariolito, pode correr, corre. Vem, então vamos... Corre que eu tô... Vamos lá, você vai me seguindo, tá? Ó o moleque aí do seu lado. Cuidado. Já prepara aqui que eu vou... Ah, esse aqui vai ser nossa primeira... Vai ser minha primeira... Nossa, será? Nossa, ela vai morrer já, fi. Ela tomou 2 hits já. Cadê? Morre. Ei, nossa, matamos. Eita. Nossa, o cara. Calma. Eu vou matar ele. Vai, menino, morre. Isso. Aí matamos, tá boa, mano. Que pode meter sova em YouTube? Todo mundo morreu. Tá, nossa, vai. Achei mais agora vamos achar os caras aqui, ó. Se protege que Gustavo não tá com a bola toda, tá ligado? O coração do Gustavo não tá lá em cima. Então sabe como é, né? Tô só na contenção, mano. Ó o cara vindo. Mariolito. O quê? Okay. Calma, vem aqui atrás de mim, eu te protejo, cara. Travou. É, ai, tô batendo. Vou matar. Leva a surra, piranha. E... Morreu. Eita, não me bate não, mano. Foi mal, eu confundi você. Mas ok, tá falta agora de... tá 14 players. Nossa, desculpa aí, cara, foi mal. Vai, vem aqui pro meio tem bastante gente. Aqui, mano, cara... tá muito frenético, aqui, ó, o cara, velho. Olha lá o cara subindo lá, velho. Tá achando o Tarzan, velho, olha lá. Eita, eu não tô conseguindo subir. Eu vou derrubar ele, Ih, não consigo. Peraí, moço, eu consigo. Eu vou chegar lá. Eu consigo, vó. Ai, beleza. Eita! Nossa, tem um cara caindo aqui, velho. O bagulho tá muito louco. Você acha que você pode bater dos meus amigos? Sair ileso? Olha aqui, nossa, já vou matar esse aqui também. Já vou matar esse aqui e o cara... O cara tá abusando. Tá abusando da sorte. Ai, meu Deus, tem uma suruba em cima de mim. Eita. Meu Deus. Eu vou correr porque, assim, minha vida tá lá embaixo. Você tá bem aí? Eu tô bem. Tá bom. Na verdade, tem um carinha aqui atrás de mim, mas eu tô bem. Você tá bem, mas tá mal menos, mano. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Calma. Morri. Tá, vai, galera. Vamos seguinte. Minha vida tá... Meus pão... Eu tenho que comer pão. Vai, Mariolito. Você vai ser minha estrela guia. Vem cá. Você fica... Seja meu sol. Eu tô no lobby, cara. Eu não posso fazer seu... Não posso ser seu sol por enquanto. Putz, você não pode iluminar o meu caminho? Não posso. Ó, galera, finalmente, eu achei uma espada, achei também... Peraí, deixa eu pegar aqui uma safe zone, né? Porque, mano, a gente tem bolo, velho. Tá no meio do survival game lá, nos jogos Zora, 24 pessoas querendo te matar. Aí, cara, eu acho um bolo. Pô... Cara, se você for ver, o bolo, ele é muito bom, velho. Pô, bolo é vida. Bolo é vida. Ele é muito bom, cara, sério. Tipo assim, você coloca ele no chão, ele recupera a vida em vez da fome. Ele é muito bom por causa disso. É mesmo, é? É isso aí. Pode colocar, pode testar aí que é comprovado pelo Mariolito. Sério. O cara lá na casinha tá achando que pode se esconder. É, meu filho. Vai. Ó, tá nem equipado o cara tá, ó. Olha isso. Morre, parça. Morreu. Mano, os caras zoam, velho. Você tá achando o quê? Que vai ganhar do Gustavão? Não vai ganhar nada. Ó, galera, faltam 3. Eu sou um desses 3. Ó, Mariolito, tô na final dos 3, mano. Caraca, velho, você tá indo muito bem mesmo. Mesmo não podendo ver, mas eu tô aqui na torcida, né, mano? Uma pena que você morreu. Mas, galera, assim, ó, já avisando pra vocês, eu também vou gravar lá pro canal do Mariolito, ó. Ele é parça, tá aqui na box, é um dos parceiros do canal. Então, mano, passa lá que você vai ver Gustavo. Se você gosta de ver Gustavo e quer ver Gustavo em dose dupla, vai lá, tá? Gustavo no banco, lá, mano. Vai lá. Vale a pena, o link tá na descrição. Então vamos aqui achar as 2 piranhas que eu tenho que matar. Achei. Aqui, ó, aqui. Eita, não me buga não. Aqui, vai. Vou te pegar de jeito, moço. Morre. Não, você tá proibido de me matar. Entendeu? Eu matei. Sabia, cara. Agora boa, mano, boa. Final de agora é só você e mais um, né, cara? Na final agora. É, afinal, agora eu tenho que correr, né, pra recuperar as vidas, porque senão ferrou Bahia, meu Deus, menino. Senão já era. Ah não, o cara... Mano, o cara me viu. Eu tenho que recuperar minha vida. Senão, cara, já era. Mano, usa o bolo, usa o bolo. O bolo? Aham, você colocar ele no chão e recupera a vida direto. Você apertar nele. Ô, louco, é verdade! Mano, essa dica é muito boa, velho, na moral. Sabia disso não. Mas vamos lá, galera. Final. Eu, ele e eu. Vamos ver quem ganha. Eu vou ganhar, claro. Vem cá, você vai ter que atravessar a água, menina. Ah, não, ele tá se equipando aqui, né? Eu não vou deixar ele fazer isso, não. Você acha que eu vou deixar? Você acha que eu vou deixar? É uma mulher. É menino ou menina? É menino ou menina? Eu acho que é menino. É menino. Não? Ah, tá com machado de ouro, velho. Você acha que... Ganhei! Eu ganhei, cara! Eu ganhei, pessoal! Eu ganhei, Brasil! Saí vitorioso aqui do SG, cara. Então é isso aí, galera. Mano, eu não acredito, velho. Eu ganhei. Então, Ariolito, se despede aí da galera e também deixa um recado aí pro pessoal. Galera, deixa você no vídeo que tá valendo muito a pena, já que o Gustavo ganhou. Então, não esquece você que vai ajudar demais o canal dele. Então, se quiser passar no meu canal, passa aí que tem vídeo todos os dias. E é nóis. Então é isso aí, pessoal. Vou gravar um vídeo lá pro canal do Mari. Não só um, mas como muitos, né? Porque nós é parça. Então, seguinte. Passa lá. Também se inscreve lá. Deixa seus likes lá. E, mano, a gente ganhou, tá? Sem ajuda de ninguém, tá? Porque o Marulho se morreu. Na verdade, tem ajuda sim. Sem querer desmerecer. Mas, assim, a gente conseguiu vencer a final, cara. Os caras tava parrudão. Então, mano, espero que vocês tenham curtido. Vou ficando por aqui. Falou. Eu fui. Até o próximo vídeo. Fui!